gente vai fazer o pedra, papel e tesoura pra decidir quem vai contar. Pedra, papel e tesoura. O Léo que conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai. O Léo tá ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Menina? 1, 2, 3, mana! 1, 2, 3, mana! Uhul! Vai, Léo! Falta você achar o Rafa! Tô escondido aqui, ó, atrás dos tijolos. Eu também procurando ali, ó. Cadê ele? Vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo uma perna ali? É do Caio que ele tá ajudando, Léo. Eu me bati! Então assim, o que acontece? O Léo teria que ser de novo você, Léo. Ih, rapaz. É, porque... É, porque nós dois se batemos, tem que ser de novo você. Você tem que ficar mais esperto. É a regra. Vai, Léo. Vai, de novo você. Léo. De novo você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quer se chover, Léo? Putz, foi mal, Léo. Foi mal, tchau. Pega pra quem te quer. Não vai, que eu caí. Ah, você caiu, você tem que fazer que você tem sua. Pega o celular aí, ó. Não foi nada, vai. Pega o celular e vai procurar o Rafa. Tá filmando? Eu falei, cuidado. Presta atenção. Deve se esconder aqui. Tatinho. O celular do Rafa já contigo. Ele viu o celular. Rafa, tá contigo agora, hein? Agora sou eu. O Rafa não me viu. Eu achei a mãe. 1, 2, 3, mãe. Ai, ferrou. Achei a mãe. Ele me viu. Agora... É, o Léo aqui também tinha vido a pontinha do celular. 1, 2, 3, Léo. Bati os dois. Tá, então. Agora pedra, papel, tesoura de vocês dois pra ver quem vai com pedra, papel, tesoura. Putz. Pedra, papel, tesoura. Eu coloquei um, errei, peraí. Pedra, papel, tesoura. Aê, isso aí. Então é minha vez, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá vou eu, quem não se escondeu é meu. Lá vou eu, quem não se escondeu é meu. Ai, dá muita dó. Oi. O que foi? Cara, eu já te vi. Eu te vi. Mas não, você tem que se esconder. Mas eu escondi ali. Mas eu te vi. Você ficou... mas você ficou parado, eu fui. Ah, então tá. Vou procurar o Rafa, tá? Eu já sei, então.
Um, dois, três, Rafa! Nossa, calma! Não posso falar, não posso falar. Então é eu de novo? É. Eu vou dar uma colher de chá pra você, Léo. Eu de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 17, 19, 20. Vamos ver, quem não se escondeu é meu. Agora... Um, dois, três, Rafael. Ah, não! Agora sou eu, vou procurar uma vez. Caiu! Gente, o Caio vai procurar uma vez. Agora é sério! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. 18, 9, 20. Não, calma aí. Tá bom eu, hein? Ai, meu Deus. A gente tá aqui. Eu não tô mais vendo o Caio. Cadê o Caio? Cadê o Caio? Olha eles ali atrás do carro. Olha o Léo aqui, ó. Um, dois, três, Leonardo. Não, eu gostei. Não. Você não, eu te peguei. Eles estão falando super alto e estão ali atrás do carro, os dois. Fala mais alto aí. Eu só tenho isso pra te falar. Ele já viu a gente aqui. Léo, não vai na rua. Um, dois, três, rapaz. Um, dois, três, mãe. Quase que eu bato por um fio de cabelo. Já era. Eu corri rápido. Eu não acreditando que eu quase ganhei o carrinho. Aí eu fui ali pra mostrar pro cara que tinha um pezinho ali. É, se entregou o pezinho. Vamos tirar o vídeo? Rafa, né? E também tchau, compartilha com os amigos e tchau.
Tchau!